Mercados da Bolachinha. A sua compra é a nossa alegria. Compre já os melhores produtos de sapinho e bolachas pelo melhor preço. E meu Deus, isso daí é um sapo ou é um SCP? Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com um novo vídeo e hoje eu vou estar jogando esse jogo aqui do mercado Supermarket Simulator. Porque não sei porque eu quero. E assim, hoje a gente vai ver se eu fosse trabalhar no mercado, se eu conseguiria viver um dia sem ser demitida. Posso mexer no valor aqui? Ah, eu tenho que fazer o valor ser 1,56. 1,50. Cadê o 1,50? Eu vou botar no 1,56. Calma. Botei 57, não ligo. Ah, tem que abrir. Tá ligado? Ah, jura? Esqueci desse detalhe. Aí eu tenho que vir aqui. Ah, não, é pra trabalhar tipo de caixa, né? Cadê o povo dessa rua? Ó, apareceu alguém. Uma maçã. 10 conto. Ô, meu senhor, não sei se você percebeu, mas o seu produto é só 1,57. Então tá bom, então, né? Vamos lá. 8. 40. Não, não era pra eu ter feito isso. Pronto, resolvi. 43. Pelo menos também tem o cartão. Que aí é só você botar o preço. Roupa estilosa, hein, moço? 3 e 14. Bora lá, não pode ser tão difícil. 15 conto em 3 reais, moça. Ô, mas esses clientes estão tá de brincadeira com a minha cara. Sério isso, moça? Estamos fazendo passar por isso, moça. Percebe que eu podia ter só pegado o negócio de 5? Não, pé. 25. De novo. 10, 11, 50. 25, 5, 5, 1. Duas maçãs. 50 conto em duas maçãs, meu senhor. Meu senhor, as duas maçãs são só 3, 14. Tá achando que é o Batman? Ficar vendo se eu tenho troco de 50 por 3 e 14, moço. Tô falando que esses clientes tá de brincadeira com a minha cara, ninguém acredita. E de novo, o S86 aí. Bora, bora. 1,57. Já percebeu que esse troco tá se repetindo? Deixa eu ver como é que tá a estante de maçã. Meu, já acabou tudo. Calma aí, ô, rapaziada, que eu vou ter que comprar mais. Quantos eu tenho que comprar o jogo? Quantos eu tenho que comprar? Se eu tenho 52. 52, não. R$ 54, eu vou comprar. É um pacote inteiro? Ah, tá. Agora tem que esperar. Vem cá, ó. Nossa, eu comprei um. Eu comprei um, veio todos. Deixa eu. Agora essa caixa aqui. Eu vou jogar de volta no caminhão pra ele encher. Eu joguei no vidro do motorista. Vocês não viram nada, viu? Eu sei que vocês estão vendo, mas vocês não viram nada. Opa, 3,47. Então, eu vou fazer o. Ô, moço, eu nem peguei. Vai ficar 3,48 mesmo. Ô, minha senhora, o abacate tá mais caro, viu? Mano, os caras pegou quando tava 0,81. Pegou melhor era, né? Moça, pegou quando? Quando ainda tava. Ah, mano, 10 conto em 1 conto. Meu Deus, esse povo tá rico demais ou muito pobre? Eu não sei. Comenta aí se eles estão ricos demais ou muito pobre. Não tem uma mísera nota de. Não tem uma mísera nota de 2 reais. Você, não, tem que pagar uma nota de 10. Eu duvido alguém ter uma nota de 2 reais aqui.
3h48. Só sai ganhando. Ok, um, dois, três. Olha, alguém que tem sanidade mental aqui, ó. 3,50 pra pagar 3,48. Ô, minha senhora, volte sempre. Sabe? Tem que dar 2 centavos. Basicamente tem que dar 2 centavos. Que eu tô dando 3 reais aqui. 2 centavos. Aqui, ó. Ah, não. De novo. 50 em 3 reais, moça. Moça, você tá me achando com cara de quê? Será que ela tem troco do troco? Eu dou 50, ela me devolve os outros reais aí. Tô com preguiça. Dou 50, ela me devolve os outros. Não, pera. Mas aí eu vou estar me auto-roubando. Pera. Ah, tá. Minha mente demorou uns minutos pra processar o que eu tava fazendo. Ah, sério que já compraram tudo de novo. Vou ter que comprar aqui, ó. Limão. Isso daqui. Pera, não peguei. Isso daqui. Isso daqui e maçã. Comprar tudo aqui, ó. Não, não comprei, pera. Né? Deixa eu ver o que que tá no carrinho aqui. Ah, já comprei. Ah, tem como eu comprar mais? Como assim eu tenho que comprar mais um negócio de. Ah! Não, agora eu não tenho mais dinheiro, né, jogo? Eu torrei tudo. Ó, chegou a maçã. Bora botar tudo aqui. E a caixa? Não acerta o vidro, não acerta o vidro. Acertou e não acertou. Joga no vidro. Eu acho que ele atravessou o vidro e voltou. Tá, aqui a gente também tem limão. Ô, moço! Pera aí. Sério isso? Que eu vou ter que fechar logo. Peraí. Vou ter que fechar a loja. Atender esses clientes aqui. 13. O que que eu botei 13 e 4? Agora eu tô pensando uma coisa. O que acontece se eu botar. Ah, ele não deixa. Imagina eu boto pra eu ganhar 1 milhão de reais, tá ligado? Eu tô falando que os caras acham que é o Batman. Além de ficar teleportando e sumindo do nada, ainda quer que eu tenha troco de 100 conto. Tá de brincadeira, né? Calma. 6h52. Pronto. Ok, cartão, o tipo de pessoa que tem cartão aqui é as pessoas que é menos pior de todo. Tá aí, meu Deus. Aqui eu boto aqui embaixo. Percebi que já tá entardecendo lá. Então, eu não canso de jogar as caixas no vidro. Porra, ele caiu em cima e voltou. Não gostei. Abre a caixa. Ah, isso daqui vai na estante, né? Eu fechei a caixa. Isso daqui quer saber? Eu vou jogar pra cima. E morre.
Ô, moça. Eu tô falando que esse povo some do nada. Você quer ver ela sumindo, gente? Vamos ver ela assistir. Claramente ela sumindo aqui, ó. Andando a velocidade dela, né? Porra! Já tem que fechar o de. Oxi! Acabou de. E ela realmente sumiu. Vamos ver esse carinha aqui, porque eu não vi a mulher sumir. Sumi! Bora, galera. Andando a 2 km por hora. Abre nosso querido negócio. Espero, pô. Não, pera! Calma, calma, calma. Calma, calma. Não botei o preço do limão. É 2,44, tá menos de. Não, ele pegou do outro ali que eu vi que eu não botei preço. Ah, mas vai ficar 2,49 mesmo. É 3 conto, quase 4 reais. Quer saber? Vai ficar 4 conto. Tô nem aí. 4,14, né? Ninguém liga assim. Ele pegou 2, que era pra ser 4,14 por 3,90. Isso daí é esperto. Entrou com a loja fechada. Agora eu tenho que vir aqui abrir de novo. Pronto, mas agora eu vou ter lucro. Vamos lá. Sério, moço, um limão. Bom, não vou reclamar que o limão tá 2,49. Já tô com 50 contos. Já dá pra fazer aquela missão lá. Agora, se as coisas acabar aqui, lascou, galera. Oi, moça. Desculpa, viu? Aí, 6 conto. Cara. Espero que ele esteja pegando bastante coisa. Que ninguém aqui gosta de nada. Vocês apostam quanto que eu vou falhar nesse negócio aqui? Opa, 11 conto. Mano, é sério. Por que é que o povo fica dando pre. O 50 conto deles se o pre, se o troco é maior do que o valor que eles comprou. E aí, moço, me responde, cara. Por quê? Tá de palhaçada com a minha cara? Só espero que você também não faça isso, viu, moça? Um pouco mais digno para R$ 10. Tu tem que devolver 4 conto. 30, 4 conto e 31. Uma maçã, meu senhor. Uma maçã. O que você veio no mercado comprar? Uma maçã. Ok, né? Pelo menos ele não me deu 100 conto numa maçã. 1 e 43. Bom, o moço que sumiu e a moça também que sumiram. 50 conto e R$ 5. Foi só eu falar. 40 e 4 e 29. Se aparecer mais uma pessoa me dando 50 conto nesses produtos, o vídeo acaba. É sério. Eu não aguento mais. Não, é 50 conto, não tá valendo. Não, pera. 10, 11. 10, 11. Eu não consigo botar 11. 10, 11. 72. Bora, moço, me faz. Oi, pessoal, sou Dali. Seu amiguinho, vamos cantar? Quer saber? Desisto, eu não aguento mais o povo se dando, achando que é Batman. Ó, moço, sem conto pra você também, viu? Tchau e boa noite. Falou, galera.